Você neudo. Kaira la sanana Guzmau conta e ricas história ne ho di comunidade liu liu juventude sira bel hatene la lauk funu to Timor Leste u kun raskan. Beira base la poi rahon. Membros comitê central Balo Monserrende. Forças ir Monserrende. População cair outro. Tiros a tomate. É mar rende, rende. 81. Halibur Malo Vale. Kira todo atusito. La toda atusito. Musanaia. Tamba para, Lori Macaxe 3, português de dia, Kira de Musanaia. Balo Garbar da Mause, tempo japonês de dia, Musanaia, só é ali, só é ali. Se ao Kilet, Liu, Liu, Tonulo, Recin Lima, e de lá com Funo, lá com onde a população controla Mate Ruto, Barrende da, membros do Comitê Central Baragmos, Rende da, quadros ir a Rende Ruto, forças ir a Rende Ruto, ao Kilet, Liu, Liu, Tonulo, Recin Lima, e de lá com O Kila, lá estou a tu sítio. E da bela de um inimigo? Bele? Da bela. Nenê, a mim, galole de tira muki. Negalé, tira muki. Rio Tonulo nesse Lima, o Laco? O, lá estou a tu sítio que não te puxa na ia, o Atuduni? Tira magamuki. Tira leva muito. Muito ia passar. Negalé? Poteiros. Maitia e Vila Lara. Poham lá. Com mate. Com ema. O tu. O sai. O quadro. Sira. O guerreiro. Sira. O arbirudê. Emi. Na fati. Nos galé. Na fati. Cadê? A cada cuguã. Queijos na Fátima. E a Fátima Moçanona continua pela ba juventude sira a tu respeita e nanaman sira, tamba ho inanaman sira ne sacrifício mak ohin loron Timor-Leste u kun rasikan. Jovem sira, Bahira e Mdemi, sarada herói, ne salabot. Herói, mak que tu és fênix sira na aventura da Alguiné. Olo, queijos e furularam. Agora, se me ama e menina, sira. Oh, amlá, raposo que se cabo, o malos, o bua. Sira, raposo que se cabo, o malos, o bua. Holi, forran em mim. Holi, sira, bela cura, nem tipo truma, forran em mim. E me bota mais, fortais em mim. Bota mais, aruca em mim pra escola. Deus te teve, povo de nem. Povo Inema que herói. Herói vai ter a libertação. Herói vai ter o plano. E a atividade nessa Nana Guzmão inclui Timor-Ambalo, faz essa necessidade básica para a comunidade. Já foi nessa Nana Rony a delegação continua a visita Suco de Lesso, onde inaugura uma lista binalo. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, ZMN.